Alexius Redton. Cadê o seu irmão? Não veio fazer mais apostas? Elas já foram feitas. Ele perdeu. Os portões têm seus guardiões. As almas perdidas do Caronte estão em paz. Agora me diga o que sabe sobre o bastão. Nunca prometi isso a você. Disse que ajudaria a cumprir seu destino. Chega de jogos, Hadias. Fiz o que pediu. Tínhamos um trato. Você nunca esteve em posição de negociar comigo. Sua vida passou a ser minha no momento em que matou Cerbero. Eu podia pedir a qualquer um para conseguir os guardiões. Mas a verdade é que eu queria que você se acostumasse. O que está falando? Ah, eu não mencionei? Eu tenho um quinto portão. E você vai passar o resto da eternidade protegendo ele. Esse é o seu destino. Eu não me curvei à sua esposa. E não me curvarei a você. Você vai se curvar, sim. Para minha coleção de heróis mortos. Colecione isso!
chance. Venha comigo, ou sofra pra sempre. Escutar você é sofrimento bastante. Não vejo qual a graça. Você age como se fizesse diferença. Você é um prisioneiro, não importa onde vá. Maloca! Vitória, o que você fez? Vocês estão bem aí embaixo? Corta a comunicação. Isso já foi longe demais. Vou desligar isso. Eu posso cuidar disso. Você está fora de si. Está agindo feito criança. Olhe para si mesma. Não vê o que o bastão está fazendo? Conectar-se às memórias de Demos, deixar você andar livre pelo submundo, é um efeito de sangramento. Está te prejudicando. Você precisa parar. Devolva ele, agora! Não! Sou eu ou o bastão? Você precisa escolher. Solta! Não vale a pena! É para o seu próprio... Levante-se, Vitória. Vitória? Não. Não.
Não. Foi um acidente. Eu juro. Eu não sei o que deu em mim. A herdeira das memórias jamais faria isso. Faria isso? Vitória era minha amiga. Não fui eu. Isso não vai funcionar. Preciso de tempo. Você acha que fiz isso de propósito? Foi bastão, Aletheia. Não sou uma pessoa má. Eu não mato. A herdeira das memórias, em minha visão, era prudente. Sua reação foi totalmente humana e desumana. Temo que você não vá aprender nada com o que eu criei pra você. Eu sou a herdeira das memórias. Eu posso controlar o bastão. Me escute. Eu sei que posso. Não cabe a você decidir. Eu decido se você é capaz. Embora talvez seja tarde demais pra isso. Certo. Vou sair um pouco. Só não deixe que nada aconteça com ela, tá? E não vá embora. Por favor. Eu já volto. Eu não vou a lugar algum. Desculpa, Vitória. Mas não posso parar agora.